motivo de muito orgulho para mim e todos que foram homenageados. Eu quero dividir essa medalha com todos aqueles que contribuíram para o progresso da polícia, para o avanço que a Polícia Militar e Civil tiveram no nosso estado. Queria aqui agradecer também a presença de todos os familiares que vieram aqui dividir essa alegria. Uma festa na Polícia Militar para que nós possamos comemorar esses 8 meses, né, que nós estamos à frente do comando da instituição. Peço licença aos presentes para fazer um agradecimento especial ao Dr. Carlos Brandão, governador reeleito e amigo leal. O que eu mais quero é sair do governo daqui a 4 anos e dizer: eu consegui realizar o sonho de muita gente. Um feliz Natal e que Deus ilumine a nossa Polícia Militar do governo Bahia. Um grande abraço.